Hello people, os vídeos voltaram. The videos has just returned. Hello people, os vídeos voltaram, ok? Vamos começar aqui a nossa revisão em vídeo, facílima, rapidíssima, para você, ó. Just keep in mind. Onde? Lá no Sourcebook, página 16, tá? Você vai ter, por exemplo, as feelings e vai ter aqui as frases dizendo, por exemplo, como é que você está se sentindo, ok? I am fine. Eu estou bem. I am happy. Eu estou feliz. I am sick. Eu estou doente. I am thirsty. Estou com sede. I am sad. Eu estou triste. I am scared. Eu estou assustado ou assustada, ok? Por exemplo, I, sujeito. Am, verbo to be, para este sujeito. E a feeling, tá? Fine, happy, sick, thirsty, sad, scared. Great? People, aqui no seu Sourcebook, page 18, 18, right? You have four feelings, just four feelings, not five, just four feelings, right? Happy, feliz. Scared, assustado ou assustada. Sad, triste. Sick, doente, ok? Four feelings. Se eu te perguntar, how are you feeling today? Aí você pode, por exemplo, agora eu vou te mostrar lá na página seguinte, tá? People, aqui na page 19, página 19. Alguém te pergunta, how are you today? Como é que você está hoje? How are you today? Você só responde, eu estou bem. I'm fine. Estou doente. I'm sick. Eu estou assustado ou assustada. I'm scared. Eu estou feliz. I'm happy. Eu estou triste. I'm sad. Mas qual é a pergunta? How are you today? How are you today? I'm happy. I'm fine. I'm sick. I'm scared. I'm sad. Ok? Here on page 20, we have a brief vocabulary of so many words. For example, school, escola, bee, abelha, yogurt, iogurte, apple, maçã, fox, raposa, elephants, elefantes, girl, garota, zebra, zebra, dandelion, dandelion, dente de leão, aquele negocinho que você pega e assopra. E ele vira uns farelinhos assim, é um vegetal, ok? House, casa. Muito legal brincar com dandelion. Muito bem? Aqui nós temos um vocabulário de várias palavras, ok? People, page 21, we have a few numbers, alguns números, ok? From 1 to 18. Let's count the numbers, vamos contar, ok? E observa como é que se escreve por extenso, tá? Faz esse favor para nós. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. O que você vai precisar? E saber também como é que se escreve por extenso os números. Agora vamos lá para a outra parte, porque a lousa é pequena, não dá para caber tudo. Ok, let's count once again. Contar de novo, ok? Agora, from 19 to 30, ok? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. Okay? Good? People, on page 24, please. Just page 24. We have to make this. Okay? Find the result. Encontrar o resultado. 11 plus 19 is 30. 30, right? 1 plus 9 is 10. 10. 22
plus 4, 26. 9 plus 9, it's 18. 3 plus 9, it's 12. Okay? 14 plus 14, it's 28. Okay? 28. Muito bem? Vai lá na avaliação, cai para você escrever os números por extensos, ok? So you have to keep in mind and find the correct result. People, page 28. Page 28. School subjects. O que, que é school subjects? Matérias escolares, tá? For example, art, history, math, physical education, science, geography, Portuguese, English, computer lab. Do you remember that? Art, história, matemática, educação física, ciência, geografia, língua portuguesa, inglês, informática. Okay? On page 28, you have matérias escolares, tá? School subjects, nice? Você tem o horário, né? O timetable, o horário da escola, timetable. E aí tem aquela pergunta, quando você tem aula tal, né? Quando você tem aula de matemática? When do we have math classes? Você pode responder, on Mondays. O que, que é isso? Nas segundas-feiras, tá? On Mondays. E se for nas terças? On Tuesdays. E se for nas quartas-feiras? On Wednesdays, ok? Great. Qual é a pergunta? Quando você tem aula de inglês? When do you have English classes? I have English classes on Wednesdays, nas quartas. E outra pergunta? Quando você tem aula de matemática? When do you have math classes? Aí, por exemplo, se for só na segunda, on Mondays. Se for só na terça, on Tuesdays. Se for só na quarta, on Wednesdays, ok? Pessoal, do you remember how to write the days of the week? Lembra como se escreve os dias da semana? Do you remember? Sure. Let's check this out. Vamos lá. Days of the week, dia da semana, né? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Deixa eu arrumar assim que fica feio. Tuesday, ok? Tuesday. Não melhorou muita coisa, mas tá. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, tá? Sunday, dia do sol, ok? Muito bem. People, quando você se despede de alguém, tá? O que, que você fala? Você fala goodbye ou então bye, tá? Não é mesmo. Tchau. Você está se despedindo de alguém, ok? Quando você vai dormir, você tem que dizer isso aqui, ó. Good night, ok? Tem que dormir, good night. Quando você encontra alguém, você diz hello, ok? Remember that? Hello. Se despedir, goodbye, ou então, bye. E dormir, good night. Quando você encontra alguém, você diz, hello. Nice? People, presta atenção a essa sequência numérica. O que, que nós temos aqui? Ó? 22, 22. Depois eu tenho o quê? 23, 23. Depois eu tenho o quê? 24, 24. Ou seja, 22, 23, 24. Aqui eu vou ter 17, 17, 13, 13, 13, 23, 23, sequência de números ímpares, ok? Aqui está do 22 ao 24, e aqui está do 17, 17, 13, 23, só números ímpares, ok? 29, 30, 31. 29, 29, 30, 30, 31, 31, ok? Aqui eu tenho do 5 ao 15, 5, 10, 15, ok? 5, 10, 15, great?
People, uma pergunta. Qual é a sua matéria favorita? What's your favorite school subject? What's your favorite school subject? O que você responde? Minha matéria favorita é matemática. Aí você vai escolher a matéria que você gostar. Português, língua portuguesa, arte, história, ciência, etc. Ok? What's your favorite school subject? Qual é a sua matéria favorita? Minha matéria favorita é matemática. Nice. My favorite school subject is math. Great. That's all for today, folks. Thanks for watching. Everything's gonna be alright in the final. Bye bye.